Hora da notícia. Fique por dentro das últimas novidades e atualizações do ator turco Jan Yaman. Nesse vídeo feito com muito carinho para vocês, Jan Yaman falou sobre sua última experiência com quebrando os muros Tur em Calábria e também atualizou seu Instagram com novas fotos. E a série O Senhor Errado, que hoje já tinha sido feita uma matéria especial sobre essa nova produção no G-Show, ganhou uma nova matéria algumas horas atrás que eu também vou compartilhar com vocês nesse vídeo. Então, fica ligadinho comigo do início até o final para ficar por dentro de tudo e não perder nada. Mas antes, não esqueça de deixar aquele like especial nesse vídeo, fazer a sua inscrição aqui no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações. Recados dados, bora então ficar atualizado sobre tudo que anda rolando com a Torturco Jan Yaman. Vamos começar com o seu Instagram. Ontem ele postou essa bela foto nos seus stories e mais essa bela foto hoje mais cedo. Que causou novamente uma grande euforia com a beleza do ator. Depois ele postou essa foto aqui com todos os seus amigos. E no feed ele escreveu sobre a experiência em Calabria, que ele queria tanto poder ter abraçado mais pessoas, conversado mais com seus fãs, mas por causa de alguns problemas técnicos não foi possível e ele explicou tudo aqui no feed. Em uma postagem que ele fez junto com um vídeo que eu já mostro para vocês, vou começar então lendo o que o ator escreveu aqui. A noite na Calábria foi definitivamente especial. Infelizmente, nem o seu calor, nem os nossos esforços conseguiram evitar problemas técnicos, vento e chuva torrencial para arruinar um pouco a nossa noite. Sinto muito, eu e a minha equipe. Continuamos a chuva enquanto nos foi permitido. Tu também. Queríamos dar o que sempre demos a cada fase e nunca poupar nada. Infelizmente, não conseguimos lidar com todas as adversidades. Queria poder abraçar todos vocês para cobrir da chuva. Também tenho pena de Kobe, que tinha tantas coisas boas planejadas. Vocês, Calábria, são pessoas fortes e generosas. Peço-vos compreensão para todos. Tenham paciência, eu voltarei. Estamos trabalhando para vocês, disse é o ator turco. E aqui então compartilho com vocês um pequeno vídeo que o ator compartilhou dos melhores momentos que foi possível ainda realizar nesse evento. Dá uma olhada, já volto com novas notícias e novidades nesse mesmo vídeo. そう。 E agora, passando para o próximo assunto, mais uma matéria no G-Show sobre Senhor Errado. Globoplay exibe a novela turca Senhor Errado, comédia romântica, estreia nessa segunda, 12 de seis, e é protagonizada pelo galã Jan Yaman. Mais uma novela turca estreia no catálogo do Globoplay. Trata-se de Senhor Errado. Comédia romântica de 2020, estrelada pelo galã Djan Yaman, que começa a ser exibida nesta segunda-feira, 12 do 6. Na trama, ambientada em Istambul, Osgur Jean Yaman é dono de um restaurante e vive muito bem, mas não acredita no verdadeiro amor. Sua vizinha, Esgui, Vivida por Osgigurã, ao contrário, sonha em encontrar sua alma gêmea para construir uma família, mesmo após vários relacionamentos desastrosos. Até que a jovem resolve pegar algumas dicas com o empresário, Fafarrão, que também irá pedir algo em troca: que eles finjam um namoro na festa de casamento de sua irmã. O que parecia a princípio uma receita para um verdadeiro desastre acaba dando início a uma amizade especial que pode evoluir para algo a mais. Aqui, né, a foto oficial da série, que segundo as últimas notícias estará disponível a partir das 18 horas aqui no Brasil, na Globoplay. Então é isso, pessoal, trazendo para vocês as últimas notícias e atualizações do dr. turco, jan yaman, até breve.